vou fazer lá mesmo. Eu pisei no... Carne. Eu pisei lá, queimou lá. a Aulinha aí comendo peixezinho. O índiozinho. Não, mas para com isso, grava direito. Doido, acaba aqui. Tem ela dentro d'água? Não. Ali tá, olha lá, tá indo pulando de olho dentro do balde. Né, Linha? Deixa eu também gravar, né? Que nós vamos comer. O pessoal fica doido pra rir. Com a assando ali. Ui, meu Deus do céu. A Aulinha aí sentada aí. Olha os pescadores ali. Joga pra lá assim. Ok? Vamos pra lá. Aquele ali pegou uma piranha. Ih, foi lá, juntou e volta lá. Olha os pescadores. E amarrando. Dele tá com o manguinho na mão. Vai lá no céu. Aí, ó. Tá na pescaria aí, ó. Boa aí, ó. Gosta de um peixe, mas não pesca um. Ó, aqui os peixes, ó. E aí. Ele tá assando. Vamos tratar os peixes. Fala assim, agora eu não preciso mais não dele. Vem, vem. Vai! Daí é muito mole quando nós tá tomando banho, né? Que eu tava seco. Eu ficava cavando a praia pra passar canal, filha da mãe vinha correr. Pra casa aí, ó. Olha o balde de peixe aí. Arruma nós. Dá um alô aí, Linha. Dá um alô, Linha. Mas aqui não é o Luan. Ele grava assim.